Já imaginou morar bem e ter tudo o que sua rotina precisa a menos de 5 minutos? Então vem comigo que eu tenho a oportunidade perfeita para você. Lazer, comércios, serviços. Tudo isso na Avenida Milão, que fica a poucos passos do seu novo lar. Uma localização estratégica e promissora, que te liga aos principais bairros da cidade e que você poderá aproveitar tanto o dia quanto à noite. O Now Milão foi pensado para você que quer viver bem e estar perto de tudo. São apartamentos de 2 e 3 quartos com varanda, um lazer completo para toda a sua família e o residencial ideal para você morar bem agora. Visite o nosso estande e conheça o decorado.